Boa tarde, vereadora Alda Falca. O que nos pode dizer acerca do dia de hoje? Rita, estamos no terceiro dia de conferências do Portugal Air Summit 2022. Começámos o dia com a Ministra da Coesão Territorial, Ana Brunhosa. Hoje o dia foi dedicado a falarmos de investimento, financiamento e novas oportunidades de investimento também aqui no nosso aeródromo municipal. Foi um dia todo ele muito especial porque tivemos a oportunidade também, e eu vou destacar esse ponto, de conhecer um pouco mais em pormenor sobre a agenda mobilizadora Aeronext, que nos vai permitir ter não só em Portugal como aqui em Ponte Sor o desenvolvimento, a construção do primeiro avião, da primeira aeronave totalmente portuguesa, e isso é um grande orgulho para todos nós. O momento mais emocionante deste dia foi a chegada do A320 a este aeródromo, que está mesmo aqui atrás, certo? Sem dúvida, Rita, foi uma grande emoção. Foi a primeira vez que aterrou uma aeronave comercial desta dimensão no nosso aeródromo municipal. E também foi uma emoção com um bom pronúncio, eu diria, que hoje vivemos, vamos repeti-lo com certeza com muita frequência, tendo em conta a inauguração do novo hangar que aqui está e a vinda de uma empresa de manutenção de grandes aeronaves. Portanto, acreditamos nós que durante os próximos tempos vai tornar-se recorrente este momento tão especial de hoje. Obrigada, vereadora Alda. Obrigada, Rita. E encontramos-nos aqui amanhã para um dia cheio de emoções.